A terceira edição da Caminhada do Silêncio neste domingo no Parque do Ibirapuera, em São Paulo, lembrou das vítimas da ditadura militar iniciada em 1964 e pediu o fim da impunidade dos crimes cometidos por agentes do Estado brasileiro. A partir desta edição, o evento passou a fazer parte do calendário oficial da cidade de São Paulo. O ato começou na Praça da Paz e foi até o monumento em homenagem aos mortos e desaparecidos políticos. Em silêncio, os manifestantes caminhavam com cartazes de mortos e desaparecidos e rosas nas mãos. No gramado, fotografias, acompanhadas de flores, de 70 pessoas mortas ou desaparecidas durante a ditadura. Faixas estendidas cobravam o cumprimento de recomendações da Comissão Nacional da Verdade, desmilitarização das polícias, fim do genocídio da população indígena e negra. O ministro dos Direitos Humanos e Cidadania, Silvio Almeida, destacou que a importância do ato está em relembrar o passado para não repetir toda a violência da ditadura. A nossa luta, portanto, por memória, verdade, justiça, lembrar das pessoas que foram mortas, que desapareceram ou que tiveram a sua vida devastada pela ditadura, não é simplesmente algo que importa, e importa muito. Nós estamos aqui para abraçar cada uma das pessoas que perdeu os seus entes queridos, que viu os seus amigos serem mortos ou que viram desaparecer. Que nosso abraço estenda a cada um e a cada uma dessas pessoas, como se estivesse abraçando cada uma delas. Mas não é só isso. Nós estamos falando, portanto, de como a nossa luta é pelos vivos, a nossa solidariedade é com os vivos, mas é também com os mortos. E eles vêm junto com a gente quando a gente faz uma luta contra as arbitrariedades do tempo presente, que estão ligadas à ditadura militar. Quando a gente fala dos jovens que morrem nas periferias de São Paulo e do Brasil inteiro, de uma maneira geral, da violência policial presente, nós estamos falando, portanto, desse passado que não passou. Nós estamos, portanto, comprometendo até mesmo os nossos mortos, nem eles estão a salvo enquanto nós não fomos capazes de dar conta disso que está acontecendo. A lição que fica é de que essa memória ajude o Brasil a não esquecer a tragédia que foi a ditadura militar. Um canto de revolta pelos ares, no quilombo dos palmares, onde se refugiou. Fora a luta dos inconfidentes, pela quebra das correntes, nada adiantou. E de guerra em paz, de paz em guerra, todo o povo dessa terra, quando pode cantar.